Eita, menino, boa noite. Noite de São João, véspera da noite de São João, prometendo chuva aqui no Ceará. Olha, ficou lindo o tempo. Eu digo que na hora da fogueira vai ser apagada com chuva, se Deus quiser, em São João. Olha aí, Adriano Isidoro, você em São Paulo, lá na feira. Coisa bonita, boa noite para você, meu amigo, boa noite a todos. Todo o Brasil, do mundo, do Ceará, Fortaleza, Iguatu. O Jucás todinho, que é nosso. Valeu, meu amigo, boa noite. Olha o tempo lindo aí, ó. Lindeza do tempo. Valeu.